Ascensão coletiva. Na época em que os seres gêmeos crísticos de Jesus e Maria Madalena encarnaram neste planeta, começou a realizar-se o trabalho dos 144 mil códigos de luz ligados aos 144 mil pontos da grade cristalina. Simultaneamente com eles, em todo o planeta encarnaram amorosos seres de luz procedentes de diversos sistemas planetários. Todos e cada um deles foram e são seres ascensos que vibram com as frequências da luz crística. Todos e cada um desses seres possuíam os mesmos dons e qualidades que Jesus e Maria Madalena portavam. Todos e cada um deles foram magos, xamãs, sábios, gurus, mestres, em cada uma das civilizações que encarnaram. Seu trabalho consistia em semear, em todo o planeta, os códigos de luz solar que, em seu devido momento, ativariam a ascensão da consciência coletiva humana e os cristais da grade cristalina que cobre o planeta e são guardados pelos irmãos de Sirius desde 2012 até a sua total ativação. Cada código representa uma qualidade, uma energia específica, e cada código possui a energia da vida procedente do grande Sol Central. Esta é a linguagem da alma, a comunicação que manifesta as dimensões superiores. Os códigos de luz representam a informação da essência da luz. São blocos de informação que atuam de maneira imediata em nossas células, DNA e realidade. Estão compostos da energia pura da vida que, ao fundir-se com o campo quântico que vos rodeia, o modifica e equilibra para que manifeste a mais pura perfeição do universo. Desse modo, cada código leva impresso a sabedoria de cada um destes seres que foram, e têm sido sempre, seus portadores e condutores da humanidade. Os códigos de luz são matéria divina viva que se fundem com a alma do ser que os porta e que os canaliza. Amados irmãos, esses seres crísticos da luz são vocês. Vós mesmos semearam esses códigos de luz na memória celular do vosso amado planeta Gaia Mãe Terra, para que, em um futuro sejam ativados por vós mesmos. O futuro é agora. Possivelmente alguns de vocês neste agora estão despertando memórias celulares remanescentes de suas civilizações antigas. Alguns de vocês sentem grande empatia e amor por diversas tribos e civilizações da antiguidade. Podem ressoar com Tiwanaku, Machu Picchu, tribos americanas, Stonehenge, nativos australianos, monges tibetanos e outros lugares onde realizaram seus trabalhos, como Jesus e Maria Madalena faziam no Oriente Médio. Amorosos seres crísticos, vocês semearam os códigos de luz que serão ativados amplamente em todo o planeta. Mas, queridos irmãos, esses códigos de luz primeiro ativam e atuam em vós, vos inundam de sua energia e emergem do interior de vossa memória celular. Ao receberem e assimilá-los, vos converterão em um canal da energia celular viva que vos criou. Quando os assimilarem, vos transformarão nos códigos que fluem através do vosso ser. Simultaneamente, os códigos absorvem vossa própria sabedoria interior e as vibrações do selo individual da essência do vosso ser superior do eu superior. Então, essas frequências são plasmadas na memória celular da Terra e da grade cristalina que cobre o planeta. Assim é como os códigos de luz entram para fazer parte de todas as coisas e pessoas que nos rodeiam. Os códigos de luz espalhados no mundo são 144 mil. Alguns seres canalizaram por si mesmos estes códigos, ou seja, os receberam no nível individual para posteriormente plasmá-los na grade cristalina e na memória celular da Terra. Da mesma forma, haverá seres que ativarão os códigos em grupo, quer dizer, receberão conjuntamente uma série de códigos de luz.
De maneira similar às peças de um quebra-cabeças, cada um receberá uma parte das energias destes poderosos códigos. Uma vez que se reúnam, as energias se conjugarão e ativarão estes códigos especiais que levam impressas as vibrações deste grupo de pessoas em particular, sendo estes os códigos mais poderosos. No entretanto, sem importar se são ou não portadores e canalizadores dos códigos de luz, todos podem recebê-los em vossa vida, alinhando-se às suas frequências e plasmando-os ao vosso redor. Através de vocês, estes códigos têm a capacidade de fundir-se com quem está em sua vida, atuando diretamente em seu corpo e em seu campo quântico, de modo que afete e transforme a realidade coletiva. Queridos irmãos, eu os convido a permanecerem muito atentos à chegada dos seus próprios códigos de luz. Utilizem-nos concomitante aos códigos que os demais irmãos vão recebendo, já que este é um trabalho em conjunto que planejamos há vários eons para vocês, e do qual todos são parte. Este é o momento de ativá-los no coletivo humano. Eu agradeço a todos vocês por seu trabalho e dedicação à expansão da luz. Eu os estimulo aqui, se tem códigos, a compartilhá-los, também a vivê-los e a fazê-los chegar a todos os rincões do nosso planeta. Permaneçam muito atentos, porque atualmente as barreiras desapareceram na comunicação através da internet, e estamos conectados sem importar o lugar onde habitamos ou o idioma que falamos. Ao nos mantermos em unidade, podemos levar a cabo e tornar realidade a nobre e valorosa tarefa que planejamos juntos, há eons, para a ascensão de Gaia Mãe Terra. Mas para que tudo isto aconteça, vocês têm que estar em perfeito equilíbrio com as leis que mantêm a evolução em seu curso, que são o livre-arbítrio e a lei de ação e reação, pois a cada ação vocês terão uma reação na mesma frequência ou em uma frequência muito maior, pois semelhantes atraem semelhante. E irmãos, o futuro é agora. Vocês são abençoados e amados no centro do coração solar. Com amor e alegria. Sou Kai. O viajante das estrelas diz. Que toda a humanidade possa ter bons dias cheios de luz, amor e harmonia. Que a luz esteja presente em todos os corações, nos conduzindo ao despertar da consciência para o trabalho do Cristo. Que a humanidade possa viver na luz, com a luz e para a luz. Que assim seja. Fiquem na luz. Namastê.